Comunidade 1 se divertir. Olá! Tô bem que é tarde. E amanhã não tem como, Fabiano. Só tu. Bom, estamos começando. Você mandou nos grupos lá, Fabião? Mandei. Então, pegar aqui o link. Opa, já tem gente que já está entrando aí. Boa noite, pessoal. Quem for entrando, a gente vai divulgar aí que já estamos começando. Para a gente começar aí essa live de hoje. Começando por aqui. Opa. Hoje é 8h30. Opa. Estou mandando aqui nos grupos. Que já estamos começando e vou colocar no Instagram da gente agora. Já deve ter, já tem pessoas, já tem gente online aí. Então vamos colocar aqui que a gente vai começar. Mas aquela tomografia dela limpar aquelas hipotenuações, o máximo vai ser show. Rapaz, vai, viu? Vai. Olhe. Quero ver como é que vai ser a finalização desse caso aí. Ficar olhando lá da luz. O pessoal que já está chegando aí já está vendo, viu? Já está ouvindo, ninguém sabe o que é. Já coloquei no Insta já. Que a gente está iniciando aí agora. Bueno. Bom, o pessoal começou a entrar já, né? Boa noite, pessoal, tudo bem? Eu sou o Thiago, vocês já me conhecem daqui, do ICU Hub, sou intensivista. O pessoal já está entrando ali, Fabião. E vamos começar, vamos dar início aí à live do Dr. Fábio Machado de hoje. Uma live muito esperada aí, sobre uma discussão de oximetria cerebral. O Gerson já está aí online, dando boa noite. Boa noite, Gerson. Boa noite, Gerson. Boa noite, Gerson. Tudo bem? Então, vamos dar início aí à live do Dr. Fábio. Hoje a gente está... Uma coisa interessante que a gente está... Eu estou no plantão e o Dr. Fábio está aqui do meu lado. E eu vou estar saindo aqui para... Assim que ele começou, a Patrícia... Dando boa noite aí também, Fábio. Boa noite, Patrícia. Boa noite, Patrícia. Boa noite. Gerson, boa noite, professor Fábio. O Gerson esteve com a gente no treinamento de Doppler aqui no Coisa. Ana Cláudia. Ô, Ana Cláudia, lindona. Boa noite, Ana. Então, o pessoal entrando aí já. Então eu vou até. O doutor Fábio vai começar a comentar daqui a pouquinho, mas eu tenho alguns recados para dar para vocês logo agora, logo no início, tá? A nossa promoção da imersão em neurointensivismo, que vai ser 17 e 18, tá? Vai estar valendo ainda. Então, assim, ó, a gente ainda tem cupons aí da imersão. Vou deixar aqui rodando na barra aqui embaixo para vocês, de 15% de desconto na imersão em neurointensivismo, que a gente vai ter no dia 17 e 18 de novembro, tá? E a gente tem uma novidade para a live de hoje, que é a inscrição em grupos. Quem tiver interesse de fazer inscrição em grupos de mais de 3 pessoas, certo? 3 pessoas para cima, entre em contato com a gente por DM no Instagram, que a gente vai oferecer condições especiais, porque a ideia da gente, a ideia dessa imersão é formar times de alta performance em neurointensivismo. Então, grupos de médico, de profissional, de médico com enfermeiro, que tiver interesse, ou até fisioterapeuta que tiver interesse, entre em contato com a gente, inscrições em grupos vão ter condições especiais. Vou deixar aqui na barra também para vocês lembrarem, porque o doutor Fábio vai começar a aula daqui a pouquinho e eu vou aqui dar uma olhada nos meus pacientes, tocar o meu plantão, enquanto o mestre do neurointensivismo vai estar falando aqui com vocês. Eu vou colocar então, Fabião, a sua tela já no sua tela aqui no coisa, deixa eu colocar, peraí. Nós dois aqui na sua tela, já pode botar a tela cheia aí, Fábio.
Vocês estão me ouvindo bem? E aí eu vou silenciar meu microfone, eu vou pedir só uma ajuda para vocês, porque como estamos nós dois, eu e o doutor Fábio, estamos juntos no mesmo ambiente, então a gente vai fazer o seguinte, eu vou fechar o meu microfone, o Fábio vai abrir o microfone dele, tá? E aí a gente vai... para vocês vão dizer se está funcionando. Vou fechar o meu, Fabião. Olá, pessoal. Estão ouvindo a gente? Acendem para a gente aí os comentários, se vocês estiverem ouvindo a gente. Vocês vão estar me ouvindo pelo microfone de Fábio. Só coloquem nos comentários. Ok, Patrícia disse que está ok, que estão conseguindo ouvir. Beleza, então, Fábio, pode botar no modo apresentação? Já colocou? Então, peraí, deixa eu tirar e colocar de novo. Acho que vai ter que recompartilhar lá. Faz o seguinte, Fabião, tira um pouco e lá no coisa é isso, recompartilha a tua tela que a gente já joga de volta. Beleza, pessoal? Vamos começar. Aí, está chegando aqui sua tela. Beleza, já coloquei aqui e pronto. Então, agora eu vou pedir licença para vocês, porque eu vou aqui tocar o plantão enquanto vocês vão ter essa excelente aula com o professor Fábio Machado. Valeu, galera. Até já, já. Pessoal, se tiver alguma dificuldade, dá um toque. Como a gente sabe se tiver alguma dificuldade? Eles falam pelos comentários, aí eu vou deixar a minha tela aqui, Fábio, do teu lado, porque aí se tiver qualquer dificuldade deles, você vai ver aqui eles escrevendo a Rebeca ali, ó, Rebequinha, diretamente lá de Curitiba, vai estar aqui do lado, então eu vou deixar no computador até melhor para você, tá bom? Aqui. Vai aparecer aqui. Aqui, ó, os comentários deles, tá bom? Beleza? Perfeito. E perguntas também vão vindo para cá. E a gente vai tocar o plantão. Pessoal, a ideia da oximetria dessa discussão é justamente a gente ter alguns insights para complementar o nosso curso de imersão, né? São aulas que têm uma certa densidade e a gente precisa dar alguns conceitos antes. Então, a gente vai ter casos que a gente vai discutir e nessa discussão dos casos é complexo se a gente não, por exemplo, não tiver algumas discussões anteriormente. Então, como a gente teve aula de POCUS semana passada, a gente vai ter POCUS na prático lá, então, por isso que a gente precisa estabelecer algumas regras. Então, vamos lá. O conteúdo dessa aula, basicamente, envolve 6 tópicos: métodos de oximetria, fisiopatologia da lesão encefálica, análise da relação entre DO2 e VO2, hemometabolismo, monitorização da pressão parcial de oxigênio, oximetria de bulbo jugular e oximetria transcraniana. Então, são os métodos de oximetria. Então, quando a gente está monitorizando um paciente, a gente tem que ter em mente o conceito de monitorização neurológica multimodal. O neurointensivismo é galgado em monitorização neurológica multimodal. Então, a gente tem o exame neurológico, as variáveis físicas, como vocês podem observar aqui, que envolve pressão intracraniana, temperatura intracraniana e métodos de imagem, aqui a CT como exemplo. Variáveis de perfusão, como fluxo, pressão de perfusão cerebral, uso da monitorização com Doppler transcraniano, duplex, ou as medidas de oximetria. É uma medida de perfusão, tanto a saturação do bulbo jugular, quanto a pressão parcial de oxigênio no tecido cerebral, quanto a saturação cerebral de oxigênio. Medidas bioelétricas, eletroencefalo, potência evocada, índice biespectral, como vocês podem observar. Medidas sistêmicas, como a própria gasometria, osmolaridades, glicose, sódio, albumina, hematócrito e medidas bioquímicas cerebrais, como medidas de lactato, piruvato, aminoácido citotóxico quanto aspartato, glutamato e assim por diante. A combinação dessas monitorizações multimodais é que faz com que a gente entenda melhor o paciente. Nos últimos anos, a oximetria cerebral transcraniana tem assumido um papel mais importante por ser um método não invasivo. A gente tem mais estudo sobre isso e tem sua aplicação, mas
A gente não deve desprezar a oximetria de bulbo jugular, especialmente se eu não tenho outras formas de oximetria, nem tampouco a oximetria tecidual. Onde a gente tem uma quantidade de estudos e de entendimento também muito substancial, que faz com que a gente entenda o que está acontecendo. Só para lembrar, por que é importante ver a relação entre oferta e consumo de oxigênio no cérebro? Porque é um órgão que, apesar de ter 2% do peso corporal, utiliza 15% do débito cardíaco, 20% do consumo de oxigênio, 60% do consumo de glicose e tem uma taxa de extração extremamente elevada, que gira perto de 40% da taxa de extração de oxigênio. Então, é importantíssimo a gente ter em mente isso quando a gente está estudando equilíbrio entre oferta e consumo de oxigênio. Os mecanismos de lesão, essa revisão é uma revisão interessante de uma class science sobre fisiopatologia e métodos de monitorização na parada. Então, se você observar aqui, a parada, você tem, obviamente, uma queda da uma anóxia desse paciente, uma depressão de ATP, e você tem duas situações meio em conjuntos, a despolarização anóxica e a disfunção da membrana celular. A despolarização anóxica, ela vai aumentar aminoácidos citotóxicos, e isso vai ter um papel na disfunção celular, e todo um perfil de disfunção mitocondrial e edema citotóxico vai acontecer. E você pode ter duas situações, algum grau de recuperação, né, dessa função de ATP, de produção, com a reperfusão, e, obviamente, uma produção de radicais superóxidos e radicais livres em geral, aumento da pressão intracraniana. E a gente tem que lembrar que essa disfunção mitocondrial com a entrada de cálcio, ele vai levar a lipólise, a disfunção mitocondrial e aumento de radical livre. Então, são mecanismos que são muito parecidos e que podem acontecer em outras situações de isquemia mais localizada. Então, aqui é um exemplo de um probe de microdiálise, em que você tem aqui a medida local das concentrações de lactato e piruvato, e dependendo dessa relação, você pode dizer que o paciente tem isquemia ou tem disfunção mitocondrial. Isso é uma coisa muito importante quando a gente está estudando fisiopatologia, a beira-leito não tem tanto papel nesse momento, mas ajuda a gente a entender outras situações. Mas eu queria chamar a atenção que quando eu tenho isquemia, eu ativo tanto receptores N-acetil de aspartato quanto não N-acetil de aspartato, e quando eu tenho reperfusão, que é o resumo daquela diapositiva que eu mostrei anteriormente, eu aumento a produção de espécies reativas de oxigênio e inflamação. Tanto a inflamação vinculada pelas espécies reativas de oxigênio, quanto a ativação de receptor N-metil de aspartato, quanto o N-metil de aspartato, vão levar ao edema celular. O N-metil de aspartato aumenta o cálcio intracelular, que vai ter um papel fundamental na lesão mitocondrial, enquanto o aumento de sódio vai ter um papel na ativação cromossômica e o edema celular. Então, isso é importante, e isso pode culminar com a morte da célula, tanto por apoptose quanto por necrose. Então, é importante esse contexto, a gente ter isso em mente. Então, esses mecanismos de lesão vão levar à alteração do gradiente iônico, excitotoxicidade mediada por neurotransmissores, difusão das mitocôndrias, resposta inflamatória, isquemia secundária, vasoespasmo e oclusões, microvasculares focais e lesões vasculares. E aqui tem um espectro de ações que a gente muitas vezes não percebe, como a ativação das caspases, que está envolvida em mecanismo de apoptose, assim como do BCL2, aminoácidos citotóxicos como glutamato, aspars também. Então, são situações que muitas vezes estão associadas à lesão neurológica e a gente esquece disso. E por que a gente esquece? Porque a gente deveria ter em mente que a prevenção da lesão secundária é fundamental. Então, a gente tem que vestir esse capacete de prevenção de lesão cerebral secundária e não tirar mais nunca. Lembrando que a inflamação, ela pode levar a lesão vascular, edema, hipertensão intracraniana, assim como pode a inflamação levar a hipertensão intracraniana propriamente dito, e a hiperemia causada pela inflamação leva ao aumento do volume sanguíneo e hipertensão intracraniana. Isso leva a isquemia, novamente, reperfusão, inflamação, e o ciclo se mantém. Então, a gente precisa ter arcabouços para frear esses mecanismos e não deixar isso acontecer. E daí da nossa discussão de oximetria cerebral. Então, para resumir, eu tenho a lesão primária, despolarização celular e citotóxica, acidose e edema celular, disfunção da mitocôndria, lesão da membrana celular, morte, ou por necrose ou por apoptose.
Então, eu não poderia deixar de conversar sobre esse aspecto fisiopatológico antes de entrar na nossa discussão propriamente dita de mecanismos de lesão. Então, na hora que eu tenho um metabolismo cerebral, eu estou avaliando a resposta entre transporte e consumo de oxigênio. O transporte, o consumo de oxigênio, tem várias cadeias, muitas delas a gente já discutiu, mas não esquecer que a disfunção da mitocôndria é um mecanismo importante, mas esquecer, se eu tenho um VO2, tanto um VO2 relacionado ao oxigênio, como consumo relacionado à glicose, e eu tenho uma disfunção nesse metabolismo, eu vou ter problema de consumo e produção de energia. Tá? E isso vai levar a uma disfunção dentro do ciclo de Krebs, acidose cerebral e a produção de radicais livres. Mas eu não posso esquecer que eu tenho um DO2. O DO2 eu posso dividir em global, que é aquele que a gente é gerado pelo próprio organismo como um todo, mas eu não posso esquecer do DO2 local. Por quê? Porque o DO2 local é influenciado por fatores que afetam o fluxo sanguíneo. Em outras palavras, a gente está falando de autorregulação e transporte de oxigênio no tecido e liberação do mesmo. Então, é importante a gente lembrar que o DO2 no cérebro ele sofre influência de pelo menos três mecanismos básicos, três teorias. A teoria miogênica, que fala diretamente de autorregulação, a teoria metabólica ou endotelial e a teoria neurogênica. Isso é fundamental a gente entender, porque essas teorias em conjunto, elas ajudam a regular o fluxo sanguíneo cerebral e, de certa forma, o DO2 local. Isso é fundamental para a gente entender como é que o oxigênio vai chegar aí. Então, só para a gente fazer um resumo do que a gente está discutindo, o DO2 propiciou um conteúdo arterial adequado de oxigênio até o cérebro, com a PO2 de 90, uma hemoglobina de 13, um débito cardíaco adequado, um índice cardíaco de 3,5, por exemplo. E aí, esse conteúdo, eu vou ter um transporte de oxigênio até o interstício, que aqui vai variar de 20 a 40 milímetros de mercúrio, e do interstício até a mitocôndria, chegando na mitocôndria, o PO2 na mitocôndria, em torno de mais ou menos 1,5 milímetros de mercúrio. Se você pode observar, quanto mais edema eu tiver aqui, maior distância eu terei para atravessar e, consequentemente, eu terei mais dificuldade de chegar esse oxigênio a esse nível. Então, eu tenho que minimizar a formação do edema e eu tenho que minimizar a minha queda de DO2 global. Mas antes de eu pensar em DO2 global, eu também tenho que pensar no meu DO2 regional, no caso em específico do cérebro. Rapidamente, aqui uma situação de hemometabolismo normal, em que eu tenho um conteúdo arterial adequado, eu tenho extração encefálica que varia de 24% a 42% de oxigênio, eu tenho um pH, um PCO2 no interstício adequado, o consumo de oxigênio 3,5 ml por 100 gramas de tecido por minuto, mas poderia colocar glicose também. E com esse mecanismo, vai sair no lado venoso, ou no segmento venoso deste neurônio, uma saturação venosa de 65 a 75. É importante entender isso. Agora, vamos numa situação em que meu consumo está reduzido. Eu tenho um hipometabolismo. Tá? Eu tenho um hipometabolismo, então meu consumo está reduzido. Como o meu consumo está reduzido e eu tenho um acoplamento entre fluxo e metabolismo normal, eu vou tender a diminuir a quantidade de sangue que eu preciso. Então, meu fluxo vai cair por mecanismos em que eu tenho menor produção de CO2, meu pH aumenta e eu tenho maior estreitamento vascular. Aqui é a teoria metabólica entrando em ação. E aqui, se você observar, eu vou manter a mesma saturação venosa, porque eu tenho um acoplamento entre fluxo e metabolismo. Apesar de lembrar que em lesões traumáticas ou isquêmicas, essa relação entre fluxo e metabolismo está desacoplada. Agora, aqui é uma situação diferente. O meu fluxo está reduzido, ou por uma estenose, ou porque eu choquei, tive uma hipotensão. O meu consumo está normal. Então, eu aumento o PCO2, reduz o meu pH, meu PO2, eu preciso mais oxigênio. Então, meu neurônio aumenta a minha extração de oxigênio. E se essa extração não é suficiente, eu começo a ter acidose tecidual. E aí, minha saturação cai abaixo de 55. E abaixo de 50, provavelmente, nesse tecido, você vai estar tendo isquemia.
Tá? Então, é muito interessante a gente entender isso é uma situação de oligoemia ou hipoperfusão. E na outra situação, em que eu tenho uma disfunção de autorregulação, ou seja, eu tenho uma disfunção, minha teoria biogênica está comprometida, eu tenho um desacoplamento entre fluxo e metabolismo, meu metabolismo está normal e o fluxo está aumentado, porque eu tenho essa disfunção. Então, eu tento minimizar extraindo menos, mas o meu fluxo está muito aumentado, então vai chegar muito mais oxigênio do lado venoso, então minha saturação venosa jugular vai estar muito mais aumentada. Eu preciso entender que essas coisas estão acontecendo e que o PCO2, o PO2, o pH e o hidrogênio iônico intersticial influenciam nisso. Por isso que buscar a melhor homeostase possível é sempre importante nesses pacientes. E aí que entra o PO2 tissular. Então, o PO2 tissular pode nos dar uma ideia de como está chegando isso aí. Então, equipamentos da década de 90, em experimentos, mediam pH, PCO2 e PO2 a nível tecidual, né? Em catetas bem finos que produziam isso. Esses catetas, como esse da Lycox, que não temos mais no Brasil, ele fazia uma polarização através de corrente das moléculas de oxigênio e media a quantidade das moléculas no tecido. Outros mediam a concentração de oxigênio propriamente dita, o Neurotrend. E eles eram bem validados, mas por algum motivo eles foram saindo do mercado e não vingaram. O que a gente tem no mercado atualmente é esse equipamento em que você tem um sensor em que você consegue medir, né? Então você tem um sensor de silicone, tem um silicone aqui, você tem um chip para medir a pressão, então você consegue medir pressão por ponte, medir a pressão intracraniana, você tem um canal de pressão de referência e você tem cabos elétricos e eletrodos. E você consegue, através de sensores específicos, medir a oximetria no tecido cerebral propriamente dito. Tá? Então, é uma coisa interessante. Então, aqui você consegue medir esse PO2 e você avaliar a concentração de oxigênio. Há estudos que variam de concentrações de PO2 tecidual de 42, mais ou menos 9, estudos da década de 90. Complicações não eram muitas. Mas isso foi sendo aprimorado e hoje a gente, um estudo clássico do Jenkins, ele mostrou isso em pacientes normais, pacientes que iam fazer neurocirurgia funcional e ele implantava o eletrodo e daqui várias coisas a gente aprendeu quando a gente estava estudando PTO2. A primeira coisa é que eles tinham tempo de estabilização do PO2, tá vendo? Então, a completa adaptação era quase com 2 horas de implantação. Então, aqui, pacientes acordados. E os valores normais, eles tinham uma faixa de variação, né? Então, por volta de 20, mais ou menos, né? Podendo chegar até 30, perto de 30 em algumas situações, mas também um pouco mais baixo. Tá? Então, você pode observar que esse é o padrão de valores normais. Então, ficou um 23, mais ou menos 6, nessa população de pacientes normais e sem lesão traumática. E aqui o período que levou para adaptar esse gráfico, vocês podem observar aqui, chegando próximo de 2 horas, 2 horas e 20 de adaptação. Tá? Muito bem. As indicações são as mesmas do Brain Trauma Foundation para TCE, Glasgow menor igual a 8 com alterações tomográficas, ou Glasgow menor igual a 8 com tomografias relativamente inocentes, mas com mais ou, 2 ou mais fatores de risco, como idade, acima de 40 anos, postura normal, IPA, sistólica menor que 90. Na HSA, a gente sabe que a relação está diretamente relacionada com a gravidade da hemorragia, do tamanho do aneurisma, de necessidade de vasopressor e da classificação de Hunt-Hess. Nisso, você indica a PIC, do mesmo jeito que você indicaria PTIO2 nesses pacientes. E o posicionamento do cateter é importante, porque se você posicionar o cateter dentro de uma área isquêmica, vai estar um PO2 super baixo. O ideal é você colocar na área de penumbra e ter avaliações. Se você põe aqui à esquerda, dentro da área isquêmica, o PO2 extremamente baixo. À direita, numa área mais ou menos de penumbra, você tem um PO2 para você avaliar. Você poderia posicionar baseado nas alterações no Doppler, na região que é mais crítica, onde você tem mais sofrimento, seria uma opção, mas isso não é tão claro ainda. Mas o mais importante é a interpretação. A gente sabe que PTO2 abaixo de 10
está associada a um risco de isquemia muito grande. Então, sempre que você encontrar um PTO2 abaixo de 10, você tem que certificar que ele é real. Então, aumenta a FI. Se a FI aumentar, significa que é real, porque eu estou dando um aporte de oxigênio e isso está transmitindo. A gente vai entender mais ou menos como é que funciona, o que é que esse PTO2 está medindo. Se eu aumentei a FI e eu não mudei o PTO2, então, será que eu estou tendo algum problema? Então, eu faço uma imagem. Por quê? Se o catéter pode estar dentro do hematoma, dentro de uma hipotensidade, e aí eu terei que alterar a posição do catéter. Muito bem, eu fiz a tomografia, o catéter está no local adequado. E aí, provavelmente, esse PTO2 é baixo. Como é que eu vou saber isso? Olhando as outras variáveis multimodais que eu estou analisando. Então, tem variáveis que eu preciso analisar para chegar a essa conclusão e chegar à conclusão do que fazer. Então, essa é uma forma de você entender se sua monitorização está fidedigna ou não. Mas, Fábio, o que, que o PTO2 mede de fato? Então, aqui é a relação entre fluxo sanguíneo cerebral, né, o conteúdo, né, vezes fluxo, vezes a diferença entre o conteúdo arterial e o conteúdo venoso, fórmula clássica que todo mundo conhece, que envolve saturação, hemoglobina e situações de difusão. Então, na hora que você pega, eu estou analisando o O2, a molécula. Eu não estou analisando o O2 ligado à hemoglobina nessa questão. O que é diferente na oximetria de bulbo jugular, por exemplo. Então, aqui a gente pode observar, se é o dissolvido, então o fluxo é o produto da relação entre PV a O2 e PA a VO2. Então, entre a pressão parcial de oxigênio no lado arterial e no lado venoso. É isso que eu estou analisando. Na hora que eu faço essa estimativa, o normal é que 1 milímetro de mercúrio que eu estou vendo, para cada milímetro de mercúrio que eu estou vendo na minha aferição, eu estou vendo 0,03 ml de oxigênio por 100 gramas de tecido por minuto. Então, essa é a fórmula de você entender quanto de oxigênio está chegando. Na prática, você só tem que entender essa relação, que existe uma relação entre PTO2, como você pode ver nesse gráfico, e o produto do fluxo sanguíneo cerebral com a relação PaO2 menos PVO2. E se eu fizer desafios de oxigênio, ou seja, hiperóxia ou hipóxia, desafios com pressão arterial, desafios com hiperventilação, você pode observar que tem uma relação nítida entre o que eu obtenho na pressão parcial de oxigênio no tecido e o que eu vejo no fluxo. Então, isso é fundamental. A relação entre esses parâmetros mostra que a relação entre o produto do fluxo com a diferença do PaO2 menos a PVO2 é que tem o melhor coeficiente de relação com essa situação do PTO2, e mesmo a regressão multivariada, isso também se demonstra dessa forma. Os estudos mostram, habitualmente esse é um estudo clássico do Van den Brink, 101 pacientes com trauma de crânio, em que ele viu que a pressão parcial de oxigênio de 10 ml de mercúrio estava relacionada em sobreviver e não sobreviver. Mas olha que interessante. O paciente é atendido nas primeiras 12 horas, o grupo de pacientes, tanto sobreviventes como não sobreviventes, ele mantém um PTO2 mais baixo, só que o grupo sobrevivente, o PTO2 sobe mais rápido, né? E tende a se manter mais elevado do que o grupo. Então, subir o PTO2 numa fase mais tardia não está relacionada à melhora de prognóstico. Então, sim, na fase inicial. Provavelmente porque aqui o fluxo foi restabelecido, aí eu tenho PO2, eu estou medindo oxigênio ali, mas eu não tenho células viáveis, ou tenho um menor número de células viáveis que impacta no prognóstico. Outros estudos com Valadka também mostram essa relação com PTO2. Então, PTO2 abaixo de 10, eu começo a ter uma chance maior de não ter sobrevivente, então tem correlação. O estudo do Barthes também mostra isso, então PTO2 de 10, então parece um número bem consistente, o valor 10 é menor que 10, está associado a uma taxa de mortalidade maior do que os pacientes com acima de 10. E outra coisa que a gente pode ter é reatividade vascular. Então, o que a gente chama de ORX, que é a reatividade ao oxigênio. E isso pode ser um marcador de autorregulação. E quanto pior for esse marcador de reatividade, pior ou maior será a chance de um infarto tardio. Então, aqui um exemplo em que eu tenho uma situação em que eu tenho pressão de perfusão e PTO2. As variações da pressão de perfusão
está associada às variações do PTO2. Então, eu tenho um RX próximo de 1, o que mostra que minha autorregulação está comprometida, a reatividade. Já esse outro paciente, as variações da pressão de perfusão não interferem nas variações de oxigênio, da oxigenação, mostrando que o RX é próximo de 0, aqui no caso até negativo. Isso mostra que a reatividade está preservada. Então, outra forma de você avaliar a reatividade seria dessa forma. E nos estudos que estudam reatividade, nesse estudo do Jenger com HSA, o ORX é mais marcador de você ter infarto, quando eu comparo o grupo que não teve infarto cerebral com o grupo que teve no HSA, os valores de PTIO2 quase que não conseguem, na verdade, não conseguem se diferir, mas o de reatividade, sim. O Menzemer também mostra isso, o uso do PTIO2 para autorregulação. Aqui eu vou mostrar dois exemplos, mas ele consegue demonstrar autorregulação presente, autorregulação reduzida, autorregulação ausente e autorregulação inversa, uma coisa bem interessante, mas para a gente não se alongar, a gente vai discutir, mostrar dois exemplos básicos. Aqui de autorregulação presente, minha pressão de perfusão está variando e meu PTIO2 está se mantendo. Então, você pode observar que o PTIO2 está mantendo. Aqui, numa situação em que está abaixo de 10, que o prognóstico é ruim. Aqui, uma situação em que minha pressão de perfusão está variando e meu PTIO2 está adequado. Então, a autorregulação está mantida. Já aqui, nessa situação, o PTIO2 baixo, e na hora que eu subo a pressão de perfusão, ele melhora. Então, o PTIO2 em pressão de perfusão mais de 80 é diferente de, por exemplo, 50, mostrando que minha autorregulação está comprometida. E nesse outro gráfico, a mesma situação é observada. Né? Então, 60, eu tenho um PTIO2 próximo de 10, enquanto que 80, eu tenho um PTIO2 próximo de 20. Então, outros estudos corroboram com essa correlação de PTIO2 e resultado desse estudo de controle histórico, mostrando isso, mas ele falhou em mostrar resultado funcional. Então, apesar de ter diferença, o resultado funcional não foi discrepante. Esse outro estudo é um estudo bem interessante, em que ele usou também controle histórico para usar o PTIO2. Então, ele manteve o PTIO2 acima de 25, enquanto outro grupo ele trabalhava com PIC e PPC. E houve uma diferença de mortalidade do grupo do PTIO2 no outro, mas é controle histórico. Aqui tem um resumo de vários trabalhos mostrando os benefícios que podem ser incluídos no PTIO2, mas, obviamente, estudos com metodologia que não dá para você indicar essa situação. E aí, mais recentemente, foi publicado um estudo prospectivo randomizado usando o PTIO2, Universidade de Pittsburgh, e um estudo bem interessante, em que eles randomizavam o grupo, na verdade, para fazer intervenção baseada numa estratégia. Essa é a coisa mais interessante. E o que ele avaliava? O Glasgow Outcome Scale estendido e uma escala de disfunção, que é a DRS, né? Disability Rating Scale. Então, era essa forma. E aí, o que eles viam? Que tinha quatro tipos de pacientes. Paciente A, B, C ou D. O que é o A? Pique baixa, PTIO2 bom. Acima de 20, maior ou igual a 20. Tipo B, pique alta, acima de 20, mas PTIO2 também alto. Então, ele teria uma estratégia específica para isso. O tipo C, pique baixo e PTIO2 baixo. E estratégia específica para isso. E o tipo D, eu teria PTIO2 baixo e pique alta. Uma estratégia específica. A diferença, quando tem uma situação ou outra, por exemplo, tipo D, que tanto a PIC como o PTIO2 estão alterados, você faz intervenções para tentar melhorar os dois. Quando você tem um só alterado, você faz estratégia para melhorar esse. Essa é a diferença. Tá? Então, é importante isso. E, obviamente, eles monitorizaram os períodos de episódio de dessaturação abaixo de 20. Então, fazia o acompanhamento. E o que eles viram? Que nos pacientes que eles tinham uma PIC, que eles trabalhavam com a PIC e PTIO2, ele tinha uma proporção de pacientes com
um PO2 mais adequado, né, do que quando eu usava só a PIG. Tá? Então, assim, quando eu usava só a PIG, eu tinha uma proporção de pacientes muito maior com PTO2 mais baixo do que quando eu botava os dois. Então, isso era uma coisa muito importante. Isso dava, obviamente, algum grau de diferença entre a área sobre a curva. E quando eles foram olhar o Glasgow Outcomes Scale de 6 meses, houve a diferença de mortalidade, né, do grupo PIC para o grupo PTO2 e PIC, mostrando a diminuição, com a melhora de funcionalidade, em tese. Eu tive, se a gente pegar o 8-7 melhor funcional, eu tive 24% melhor funcional contra por 14%, só para a gente exemplificar. Mais uma diferença de mortalidade. E quando eu fui olhar uma escala de disability rating scale de 6 meses, eu também encontrei diferença favorável ao grupo PTO2 e PIC, né, quanto por outro, tanto de mortalidade como de desfecho funcional. Então, zero nenhuma disability, 21 contra 13, e 12 a 19 a 29... Para a gente pode observar, 12 a 29, você teve uma disability muito parecida, e de 1 a 11. Ou seja, apesar de ter diminuído mortalidade, não houve pacientes com maior disability. Agora está adiantando o Boost 3, um estudo para avaliar a oxigenação. O último reporte dele foi em setembro agora de 2023. Né? Então, em breve a gente vai ter um nível 3 aí para a gente discutir sobre isso. Tem revisões sistemáticas, como essa aqui que eu estou mostrando para vocês. Óbvio que tem alguns problemas metodológicos, bias, por exemplo. Mas nessa revisão sistemática, a gente começa a notar, por exemplo, outcome favorável em 6 meses a favor do grupo PTO2 e PIC, né? Bem como outcome global favorável também PTO2 e PIC. Então, mostrando uma vantagem sobre isso. Então, a gente teria algumas situações do PTO2 que eu teria que analisar causas sistêmicas e corrigi-las. Então, lembrar do DO2 sistêmico e causas cerebrais. Então, aqui eu estou equilibrando oferta e consumo de oxigênio sistêmico para melhorar o cérebro e aqui equilibrando oferta e consumo local cerebral para melhorar. E a gente, apesar de várias referências ser 10 milímetros de mercúrio, por medida de segurança, há um consenso de a gente usar PTO2 menor ou igual a 20. Tá? Então, lembrar que a gente pode fazer isso. Tem um caso recente que a gente está trabalhando, que eu tive que trabalhar com PCO2 elevados. E esse caso, a gente vai discutir esse caso lá no nosso curso de imersão. Muito interessante o manejo desse paciente. E a oximetria de bulbo jugular? A oximetria de bulbo jugular é barata e fácil. E aqui, só para você entender, você tem a diferença arteriovenosa jugular, que é o consumo encefálico pelo fluxo, ou a diferença arteriovenosa jugular, que é a diferença entre o conteúdo arterial e o conteúdo venoso. Fórmula do conteúdo arterial e venoso é o mesmo, só é usar o sangue de cada lado correspondente, envolve saturação, hemoglobina, PaO2 ou PJO2. E aí eu consigo definir o consumo encefálico de oxigênio e a relação com DO2. Isso chama taxa de extração. Na hora que eu jogo isso na fórmula, o consumo encefálico é a diferença arteriovenosa jugular de oxigênio vezes o fluxo, é o consumo, e o DO2 é o conteúdo vezes o fluxo. Fluxo em cima, fluxo embaixo, a gente corta, vai decompondo. Então, a saturação venosa jugular pode refletir um equilíbrio entre oferta e consumo de oxigênio ou taxa de extração de oxigênio, assim como vocês quiserem. Então, só para guardar na memória, eu tenho o DO2, fluxo vezes o conteúdo arterial, e eu tenho aqui o consumo, fluxo vezes a diferença entre o conteúdo arterial, menos a diferença do conteúdo arterial e o conteúdo venoso, e os determinantes, fluxo, consumo, conteúdo arterial e hemoglobina. Então, eu vou passar pela técnica de Selding e colocar esse paciente, esse cateter, de forma retrógrada no bulbo da jugular. Então, aqui a gente pode observar. Então, tem um bulbo da jugular, vai ser esse nível, né, próximo aqui do aqui está o forame da jugular. E
eu vejo isso com um catéter, com raio-x cervical de perfil, mostrando aqui o nível da segunda cervical, onde está o catéter. Quanto mais distante eu ficar do bulbo, mais eu tenho contaminação do sangue extracraniano, e isso faz com que eu perca a fidedignidade. Então, eu preciso pôr na posição adequada, no mínimo, ou no bulbo, para a gente não ter esses problemas. E qual é o problema? A oximetria de bulbo jugular é uma medida global do encéfalo, enquanto a oximetria tecidual cerebral é uma medida local. Então, eu vou ter valores que vão de 90 a 100 até menos 45, sendo que o normal é de 60 a 75, e isso, na verdade, diz que globalmente é normal, mas não descarta isquemia focal. Quanto mais elevado eu tenho, eu vou ter diagnóstico de hiperemia, hipercapnia, hipotermia, paciente tem uma MAV, morte encefálica, no caso de 100%. E quanto mais baixo eu tiver isso, eu vou ter aumento de extração de oxigênio, sendo que abaixo de 50 é um consenso que a gente está tendo isquemia desses pacientes, né? Abaixo de 50, alguns autores falam 55. Tá? Então, é interessante a gente ter essa discussão quando eu estiver passando bulbo jugular. E, como vocês podem ver, você pode passar com catéter monolume. Então, barato, eu não tenho tecnologia suficiente, mas eu posso utilizar e fazer dessa forma. Aqui eu tenho três exemplos em que a PIC subiu, diminuiu o fluxo, aumentou a extração, minha saturação, obviamente, caiu. Aqui eu fiz hipotensão arterial, a minha extração aumenta porque eu estou com hipofluxo. Melhorei a minha pressão, melhor, diminui essa taxa de extração. E aqui com hiperventilação, cada hiperventilada que eu, nesse caso, eu hiperventilei aqui, e eu causei uma vasoconstricção e, consequentemente, redução de fluxo, aumentei a extração, a saturação caiu. Esse outro exemplo, um paciente que tem crise, status epilético não convulsivo, e durante alguns momentos do status epilético, ele, obviamente, o consumo cerebral está aumentado de oxigênio, ele aumenta a extração de oxigênio, eu tenho quedas da oximetria de bulbo jugular. Eu posso usar, do mesmo jeito que eu tive a reatividade, eu posso usar a reatividade encefálica ao CO2, mas aqui vai ser global. Então, eu tenho aqui a extração cerebral de oxigênio, então, delta de extração cerebral de oxigênio, pela extração cerebral de oxigênio final e a variação do delta PCO2. Como é que eu calculo a extração cerebral de oxigênio? A saturação arterial menos a saturação do bulbo jugular. Isso é fácil da gente entender. Então, se minha extração mudar, a reatividade está presente, de acordo com como isso acontecer. Então, eu mexo no CO2 e eu tenho a mudança na minha reatividade vascular. Ela pode estar reduzida ou ela está ausente, ou seja, reatividade nenhuma ao CO2. Aqui não é reatividade à pressão, mas reatividade ao CO2. No gráfico do PTIO2, a reatividade era a oxigênio, ORX. Então, só vou mostrar diferenças. A gente tem o estudo do Dr. Júlio Cruz, né? Depois a gente não teve estudos com esse número de pacientes, mostrando que quando ele tratou um grupo baseado na extração cerebral de oxigênio, ou seja, bulbo jugular, e outro só na pressão de perfusão encefálica, ele tinha melhores resultados quando ele estava tratando o grupo pela extração cerebral de oxigênio, com boa recuperação, e também uma menor mortalidade ou estado vegetativo. Então, esse estudo não foi reproduzido posteriormente e outras tecnologias foram avançando. Mas eu posso usar a extração cerebral de oxigênio, né, a saturação venosa menor ou igual a 55, e fazer o mesmo raciocínio que eu fiz para o PTIO2, causas sistêmicas e causas cerebrais. E aí, com isso, eu defini qual é a melhor forma de tratar esse paciente. Equilibrando o meu DO2 e VO2 sistêmico, com pressão, débito cardíaco, oxigenação, gás carbônico, hematócrito, e os cerebrais, pressão intracraniana, consumo de O2, febre, crise convulsiva, espasmos, eu tenho que tratar isso. Isso no nosso curso de imersão, a gente vai aprender a tratar e fazer as intervenções adequadamente nas estações práticas. A monitorização neurológica, tanto PO2 quanto a saturação, ela apresenta algum grau de correlação, então deltas de variação de PTO2 com deltas de oxigenação apresentam alguma correlação, então a gente está falando de coisas que têm uma área de implicação, mas tem algumas situações que a gente vai mostrar que ela vai ser mais efetiva. Então, por exemplo, mudanças no fluxo global
Aqui vai se pegar mais na saturação venosa e também pega na PTE2 porque é global. Mas se for regional, aí não. Então, isquemias regionais, a saturação venosa não consegue pegar, enquanto a PTE2 consegue pegar se ela estiver alocada no lugar que está tendo aquele problema. A resposta à hiperventilação vai ser variável no PTE2, na pressão parcial de oxigênio no tecido, e na saturação venosa, como a hiperventilação é global, o fenômeno vai pegar mais. A isquemia global grave depende do posicionamento do cateter de PTO2, já a oximetria de bulbo jugular vai ter um papel. E a hiperóxia afeta muito mais o PTO2, porque aqui a gente está vendo análise de hemoglobina que está ligada ao oxigênio. Então, é a saturação de bulbo jugular. Enquanto aqui eu estou vendo oxigênio dissolvido, ou seja, o O2 propriamente dito. Por isso que a hiperóxia tem um papel mais importante. E a hipóxia tem, mas não tanto. Tá? Então, lembrar que a relação de fluxo local com PTO2 é muito mais evidente que com a saturação de bulbo jugular. O último guideline, ele sugere o uso de bulbo jugular e PTO2, né, nas avaliações, sugere isso, né, para a gente avaliar esses pacientes. Como nível 3 de evidência. Então, não é uma coisa indiscriminada, mas pode ser usado. E, para finalizar, a gente tem a oximetria transcraniana. Esse foi o primeiro oxímetro transcraniano que eu tive contato. Era um único eletrodo que a gente colocava na região frontal. Existia fora do país na época, na década de 90, com 2 eletrodos. E você está medindo a saturação venosa aqui, né? Dos capilares venosos nessa região. Então, ele é muito parecido com o racional da oximetria de bulbo jugular. Entretanto, ele é local, tá? Como vocês podem observar. Então, eu tenho uma luz que incide, ela vai passar pelo tecido, e eu tenho os outros adesivos de fotorreceptores que eu posso captar. Eu preciso colocar isso bem adequado. Então, aqui eu estou monitorando o córtex frontal, esquerdo, e aqui o córtex frontal direito. Então, a luz incide, vai ter um grau de absorção, e aqui eu tenho um detector. Então, eu consigo processar, e eu estou avaliando hemoglobina e oxihemoglobina, que é a desaturação que acontece pelos comprimentos da onda. Eu vou resumir um pouco isso para vocês, para não se alongar. Então, eu tenho os detectores e os emissores. E aqui eu tenho uma distância de emissão e de detecção, 20 milímetros. Eu tenho que tomar muito cuidado, se eu posicionar errado, eu posso ter assimetria que não existe. Acabamos de ver isso aqui, um caso agora com o doutor Tiago. E aqui a mesma situação, eu emito e recebo. E aqui eu vou captar os comprimentos de onda da oxihemoglobina, da hemoglobina, né? Então, essa é o objetivo. Para fazer isso, eu uso a lei de Beer-Lambert para fazer isso. Eu não vou ficar discutindo física aqui com vocês agora, até adoraria, mas eu acho que não cabe. E a integral rápida de Fourier, a Fast Fourier Transform. A gente vai usar isso, e com o uso dessas duas equações e análise desses comprimentos, eu vou conseguir ter a saturação venosa ou a oximetria transcraniana. Então, eu analiso tanto a oxihemoglobina quanto a hemoglobina, suas variações da oxihemoglobina. E é assim que a gente tem aquela saturação. Então, eu tenho que ter um paciente que tenha uma respiração adequada, uma frequência cardíaca adequada. Se tiver variações muito grandes, eu vou ter dificuldades de fidedignidade nessa situação, porque eu estou avaliando frequência cardíaca junto, eu estou avaliando frequência respiratória, então é uma situação que o doente tem que ter um certo equilíbrio para isso. Tá? Então, eu preciso, então, eu tenho a Fast Fourier Transformer, a lei de Beer-Lambert, e eu tenho a relação entre hemoglobina e oxihemoglobina e os padrões respiratórios. Então, é importante a gente estar equilibrado para a gente obter essa resposta. Eu posso monitorizar isso e fazer desafios de pressão, oxigenação, hiperventilação,
como esse trabalho, e obter uma correlação entre a oxigenação, a saturação venosa jugular e a oxigenação cerebral, ou a oximetria transcraniana. Então, eu consigo um grau de correlação. Então, por isso que é importante a gente estudar as oximetrias em conjunto, como eu estou discutindo com vocês, porque você pode ter disponível um e não ter outro, e vice-versa. Existe um certo grau de correlação, como eu mostrei com o bulbo jugular aqui, tanto para desafios de pressão arterial, de oxigenação e de hiperventilação. Tem uma revisão sistemática do uso da oximetria e retorno à circulação espontânea após parada, e essa revisão mostra que a oximetria é capaz de identificar o paciente que vai recuperar a circulação espontânea. Tá? Então, os pacientes que têm recuperação de circulação espontânea durante a reanimação, eles vão ter a saturação venosa, saturação cerebral, oximetria transcraniana, 44 para cima, enquanto os que não, vai estar abaixo de 30. Um estudo grande de parada pós, fora do hospital, né, um estudo observacional, mais de 1.000 pacientes, né, óbvio, teve as exclusões, avaliou essa situação de variáveis prognósticas, né, que estava reanimando. E é bem interessante que dos 672 pacientes, a saturação, a oximetria transcraniana acima de 42 durante esse processo de parada pós mantido, ela tinha uma área sobre a curva extremamente vantajosa, mostrando boa resposta de que o paciente poderia retornar à circulação espontânea e até dados de prognóstico. Então, é interessante, né, que isso pode ser um guia mais à frente para isso, mas não só na fase pós-ressuscitação, como você vai trabalhar isso. Então, é fundamental esse contexto. E como é que eu faço? A mesma análise que eu usei para oximetria de bulbo jugular e para PTIO2. Eu tenho a saturação menor que 55, eu tenho que olhar meu DO2 e VO2 sistêmico, pressão, índice cardíaco, saturação, PCO2, hematócrito, e as causas cerebrais, PIC, consumo elevado por crise, por febre, espasmo. Eu tenho que olhar esse conjunto e decidir qual é a melhor forma de abordar essa oximetria. Mais uma vez, a gente vai discutir isso em casos práticos durante o curso de imersão. Então, por isso que eu não estou, aumente a PIC, aumente a PPC e tal, porque é melhor isso num caso real, como eu vou mostrar em seguida para vocês, que é esse aqui. Um paciente que estava no décimo dia de TCE, sem sedação há 24 horas, a PIC foi retirada há 3 dias, estava normal, e o paciente estava hipertenso, deram nitroprussiato para ele, a temperatura dele estava 38,4, ele não tinha postura normal e tinha uma tomografia do dia anterior que não tinha nenhuma lesão. Ele já estava no pós do décimo dia. Quando eu fui examinar esse paciente, ele tinha esse desvio, como você pode observar. Ele tinha um certo grau de oftalmoparesia. E se você olhar, é pior deste lado, mas do outro também tem. E quando eu perguntei, aquela situação que todos vão vivenciar, que a gente vai ter que discutir isso no nosso curso de imersão. O paciente estava assim e ninguém sabia a resposta. Isso é super comum. Como a gente driblar essas coisas, né? Como a gente entender isso? E alguém virou e falou, não, acho que já estava assim, uma sequela. Mas era um paciente jovem. Então, vamos lá. Eu fui monitorizar. Na hora que eu insonei, você pode observar que eu não consegui insonar adequadamente o tronco dele, estava inadequado. E na hora que eu joguei o duplex para avaliar, esse paciente tinha um padrão nítido de hipertensão intracraniana. Se você observar aqui, ele tinha um IP de 2,65. Esse IP de 2,65 era um IP muito elevado, sugerindo hipertensão intracraniana. É um paciente jovem. Mas ele estava hipertenso. Continuando a monitorização, a gente colocou uma oximetria transcraniana nesse paciente. O que que a gente observou? Uma assimetria entre o lado direito e o lado esquerdo, mostrando que provavelmente eu teria aqui algum grau, talvez, de fluxo adequado ou até aumentado, não dá para ter certeza absoluta, mas aqui diminuído. Mas com aquele Doppler, sugere que o fluxo estava reduzido mesmo. Então, mostra que a gente está tendo um problema nesse paciente. E, provavelmente, o nitroprussiato também poderia estar roubando o fluxo desse hemisfério.
Então, está bem causando problema. Olha tanto de variável que você precisa analisar. Eu não vou entrar no mérito do que foi feito, né? Mas foi feito rapidamente. A gente vai discutir no mérito no curso para a gente entender o que foi feito. Mas olha o padrão do Doppler agora. Muito melhor. Só vou voltar aqui rapidinho para vocês verem como é que era. Isso aqui pouco tempo depois, né? Menos de uma hora, restabeleceu um fluxo adequado. Se você observar, a movimentação ocular melhorou. Ainda não está normal, mas está muito melhor. E até o padrão de insonação do tronco melhorou. E a saturação do lado direito 65, do lado esquerdo 70. Equilibrando esse paciente. Esse paciente saiu bem, deu tudo certo com ele. Mas mostrando aqui o papel da saturação cerebral, mas do conjunto da análise. Tá? Então, eu queria chamar a atenção isso para você. Essa é uma revisão de 2022 de monitorização multimodal. A oximetria, seja ela o PTIO2, seja o bulbo de jugular que está aqui, seja o NIRS, que é a saturação venosa cerebral, como a gente está vendo aqui, junto com PIC, temperatura cerebral, velocidade de fluxo, o Doppler, medidas de microdiálise, eletrocefalografia, são fundamentais para a gente compor o raciocínio desse paciente. Mas eu vou pôr tudo isso nesse doente? Não é assim. É compor para responder. E o que é compor para responder? A gente olhando esse diapositivo aqui à esquerda. Eu monitorizo multimodal. Esse multimodal não significa ser 30 tipos de monitorização, mas é o que eu acho necessário. Com isso, eu faço diagnóstico, faço intervenções e eu olho novamente minha monitorização multimodal e eu fecho esse ciclo. E quando esse ciclo está adequadamente formado, a gente tem outcome, tem melhores resultados. Então, essa é a ideia, não é olhar a oximetria isoladamente, mas entendê-la e colocar dentro do contexto, como eu coloquei nesse último caso. Muito obrigado e vamos abrir para as perguntas. Fabião, só queria interromper um pouco. Não, deixa eu ter uma direita, deixa eu ter uma. O pessoal está me ouvindo, né? Vocês estão me ouvindo por aí? Deixa eu ver se o pessoal está me ouvindo. Acho que a gente, para ficar só com o áudio de Fábio, para a gente não dar microfonia por aqui, já que a gente está no mesmo ambiente. Vocês estão me ouvindo aí pelo microfone de Fábio? Só me acenem aí, pessoal, pelos comentários. Deixa eu ver o que o pessoal responde. Terminamos aí. Deixa eu ver. Estão ouvindo sim. Bom, então, a gente vai deixar aberto para perguntas aqui para vocês agora, dúvidas, né? E enquanto não tem nenhuma aqui, eu vou jogar aí um comentário aqui, pedir para Fábio, tem um pessoal aqui, ó, já batendo palminha, Fábio e Isabela, certo? Boa, obrigado, Isabela. Ah, o Bruno mandou uma mensagem. Olha o Brunão. Opa, Brunão. E aí, querido? Olha o que o Bruno pergunta. Fábio, qual a experiência com o BrainCare? Qual a experiência com o BrainCare? E eu digo mais. Fábio, agora, esses dias agora, vem conduzindo um caso que com a oximetria cerebral junto com o BrainForCare, mas ele está perguntando qual a experiência com o BrainCare e depois ele ainda pergunta, ainda joga essa aqui. Realidade a médio prazo no Brasil. Provavelmente, eu acho que ele deve estar perguntando em relação à questão de disponibilidade e tudo mais. O que você pode responder, Fabião? Eu acho que, assim, toda tecnologia, ela depende de você montar o time de performance, tá? E de interpretação. Todos os dispositivos têm vantagens e desvantagens. Então, vou dar um exemplo para a gente agora. A gente chegou um paciente do centro cirúrgico, que a gente foi monitorizar, e na hora que a gente foi monitorizar esse paciente no centro cirúrgico, a enfermeira colocou tudo direitinho e tinha uma assimetria na oximetria. E aí eu falei, ó, não tá, tá inadequado. E aí a gente posicionou e não tinha assimetria nenhuma. E na hora que a gente posicionou os dois, inclusive, a oxigenação estava adequada do cérebro, permitindo que a gente fizesse desmame de algumas situações, inclusive. Então, o que eu quero dizer? A gente precisa treinar os times antes, melhorar as performances para a gente poder alavancar a tecnologia nos serviços. Senão,
talvez vocês não consigam ver o resultado. Então, isso vale para qualquer situação. Bulbo jugular, oximetria cerebral, oximetria tecidual, transcraniana, a mesma situação. Então, elas são úteis e elas ajudam. Mas se o time de pessoas não tiver performance, é muito complicado. O Brain for Care, ele avalia a complacência cerebral. E está bem validado que ele avalia a complacência cerebral. O que você vai fazer com essa complacência cerebral é outra questão. Então, eu vou dar um exemplo para vocês, um caso prático. Temos outros, a gente vai ter casos do Brain for Care também no nosso curso. O paciente, uma paciente com hemorragia subaracnoide, e a paciente tinha uma tomografia com áreas isquêmicas, e ela tinha um Doppler muito difícil de avaliar, mas que sugeria aumento de resistência. Então, a pergunta, esse paciente tem hipertensão intracraniana? Essa era a pergunta desse caso. Ou isso aqui é só vasoespasmo distal, de pequenas, e a gente tem a dificuldade. E aí a gente colocou o Brain for Care. E esse paciente tinha alteração de complacência, que a gente sabia que ia ter, provavelmente. Então, ela tinha alteração de complacência. E aí, a gente foi monitorizar a pressão intracraniana desse paciente. E a gente monitorizou a pressão intracraniana, era normal. Normal, que eu estou falando para vocês, é assim, 2, 3, 4. Era pressão normal intracraniana. Medido corretamente, tudo adequadamente. Só que essa paciente, ela precisava de terapia avançada. E a gente começou a fazer a terapia avançada para ver como é que ela ia. 24 horas depois de colocar a PIC que estava baixa, 2 horas, 3 horas, um período, a PIC subiu. 15, 16. Ah, isso é chimbre, isso é não sei o quê. Aí a saturação começou a oscilar. Ah, seda, vê. Aí eu vim fazer o Doppler. O Doppler não estava adequado, mas a janela era ruim. Aí eu liguei e falei, ó, alguma coisa aconteceu, isso aqui não está funcionando. Ou é hidrocefalia? Não é hidrocefalia, está com a DVP há dias, está ótima, está funcionando, a PIC estava boa, deve ser mau funcionamento, etc. A gente fez a tomografia, era hidrocefalia. A válvula perdeu o funcionamento, entupiu, e o paciente estava com hipertensão intracraniana. Eu vou dizer para vocês, nesse paciente, se a gente tivesse usado o Brain for Care para monitorizar, fazendo uma vez ao dia, 2 vezes ao dia, etc., a gente teria perdido esse paciente. Então, vai usar o Brain for Care? Vai. Mede complacência? Mede. Mas junta as outras coisas. Raciocina o conjunto. Não olha uma coisa só. Tá? Não olha uma coisa só. Então, eu acho que tem seu espaço, principalmente em doentes de menor gravidade, em que não está acontecendo mudanças muito rápidas. Então, vou dar um exemplo. Eu tenho um paciente que tem uma cefaleia após um HSA. Você faz o Brain for Care, você tem um padrão lá de alteração de complacência. O doente, 2 horas depois, 3, vira para você e fala, doutor, estou muito pior da dor de cabeça. Aí você dá um analgésico. Aí você repete o Brain for Care. Piorou a complacência desse paciente. Está na hora de fazer uma imagem. Você desce, faz a imagem e provavelmente vai ter piorado alguma coisa. Então, você tem que ajudar no raciocínio nesse contexto. Acho que eu consegui foi meio longo, mas eu consegui responder. Deu para responder, sim, Fábio. A Gisele tem uma pergunta e depois eu vou entrar com outra pergunta aí. A Gisele, e nesse caso que a PIC estava baixa, essa PIC tinha complacência? Pergunta da Gisele Lima. Tinha, ela tinha complacência alterada. O que que acontece? Na hora que você fizer os testes da curva de Lund-Fitt, que vocês podem ver, você pode ter pacientes com PIC de 10, 15, com complacência alterada. Lembre-se que o caríssimo, ilustríssimo professor Lundenberg, quando descreveu as ondas A, B, C, né, ele mostrava isso. Então, o que que acontece? A complacência cerebral, ela é afetada por mecanismos sistêmicos. Então, se você pega um paciente e ele fica em determinada posição, tem algum padrão respiratório, ele pode ter uma demonstração de complacência melhor do que numa outra situação clínica, por exemplo, em que talvez ele retém um pouco de CO2, etc. Como ele tem uma disfunção de autorregulação, mesmo que seja mínima em algumas situações, isso vai ser demonstrado. Então, complacência alterada não significa pique alta. Agora, pique alta é complacência alterada. Tá? Então, isso é uma coisa, uma informação importante. Deixa eu até complementar esse teu comentário aí, para até te colocar
uma pergunta, né, complementando um pouco a pergunta da Gisele, até para entender esse caso aí. Que, pessoal, penso eu, veja, acompanho o raciocínio. A gente tem um paciente que tem uma válvula disfuncionante. Nossa produção licórica, a literatura varia, mas ela bate ali entre 150 e 500 ml em 24 horas, uhum. Não é isso? Mas a literatura varia bastante qual é o tanto de produção licórica que a gente faz. Uhum. Talvez aquele brain forecast feito naquela tarde, que a gente estava juntos aqui no hospital, já começou a notar uma alteração de complacência, só que ainda não tinha sido o suficiente para levar aquela pressão. Imagino eu que talvez assim, aquilo já começou, a complacência já estava ruim pelas lesões prévias, não é uma complacência, né, muito boa, mas o brain forecast já começou a dar um sinal. Você imagina que ele podia, naquela tarde, já ser um início de um sinal? Ainda porque pressão é força, certo? Uhum. Pressão é força. Uhum. Se pressão é força, se a gente está dizendo assim, olha, eu preciso ter mais força, preciso ter mais volume ali dentro, para de fato a pressão começar a aumentar ali. Mais volume dos três compartimentos, das três coisas, ali com o cérebro ou sangue. Não é isso? Então, assim, imagino eu assim, será que a complacência, o cérebro já tinha perdido a sua capacidade, sua elasticidade, né? Sua elastância, já foi perdendo sua elasticidade. E depois a gente começou a ver o resultado na PIC? Não, eu acho que o que aconteceu? Se a gente pegar, passou a PIC, ela passou horas a fio, muito baixa a PIC. Foi. Horas a fio. Na hora que descompensou, no final da tarde, que a PIC subiu, a gente foi, só para completar o raciocínio, a gente foi lá e drenou o líquido. Uma hora da manhã, a gente conseguiu aspirar o líquido, a pique baixou. Uhum. 7 horas da manhã, a pique estava alta de novo. A gente foi lá e abriu o líquido de novo. Uhum. 1 hora da tarde, eu tive que ir lá e tirar o líquido de novo. Então, era um tempo muito curto. Então, provavelmente, no dia que a gente passou a pique, naquelas 12 horas, estava tudo sob controle. O sistema estava. Agora, qual é a minha teoria? Por que a complacência estava alterada? A complacência é uma relação entre caixa craniana, e ela tinha uma tábua óssea enorme. Nossa, e a janela dela é horrível. É. Inclusive, então, isso diminui complacência, porque a tábua óssea é muito grossa, tem literatura sobre isso. Então, a complacência dela pode ser alterada por isso. Uhum. Só para exemplificar, eu também tenho tábua óssea grossa, minha complacência é alterada. Uhum. E eu não tenho nenhum tumor dentro do cérebro. Eu espero. Tô brincando. Então, pode ser isso, tábua óssea. A segunda coisa que vai determinar essa coisa da complacência é o tecido cerebral, e aí ela tinha tecido isquêmico com algum grau de edema citotóxico, barra vasogênico associado, que poderia estar fazendo isso, de alterar a complacência. Mas o que tem dentro do sangue venoso e do sangue arterial. E aí que eu acho que é o pulo do gato e que mereceria estudo sobre isso. O que eu acho que aconteceu? P1, ele é pressão sistólica que entra dentro do sistema arterial, no grande vaso, e vai até a arteriola pré-capilar. Então você faz o pico sistólico. E o que é P2? É o espalhamento na diástole. Uhum. E P3 é o fechamento da válvula aórtica, ao final. Uhum. O que essa paciente tem? A gente tem esse diagnóstico. Ela tem um vasoespasmo de todas as artérias. Isso, gente tem esse detalhe do isso. Então, na hora que dá o pico sistólico, eu pego o vaso duro, o vaso não complacente. Para passar. Então, isso se reflete em P2 posteriormente. Então, eu acho que por isso que a complacência dela está alterada. A combinação de tábua óssea dura, essa alteração vascular e um pouco de edema citotóxico e vasogênico que ela tem também. Perfeito. Bom, então essa foi a pergunta da Gisele, que eu complementei. Não vieram outras perguntas, mas eu vou lançar mais uma agora para ajudar o pessoal que tem que está aqui com a gente, que provavelmente não pode não ter uma oximetria cerebral a princípio para monitorizar os pacientes. Fabião, assim, P1
A questão para você é a seguinte: a gente já sabe, tem literatura mostrando uma associação melhor entre débito cardíaco e o fluxo sanguíneo cerebral do que com a PAM. Sim. Né? Isso a gente já sabe, a gente já tem literatura que hoje ainda é muito comum usar na terapia intensiva a história do PPC, né? Da PPC igual a PAM menos PIC e tal. Hoje tem uma literatura já até vasta, já questionando até o conceito mesmo de PPC ser igual a PAM menos PIC. Mas queria que você falasse um pouco sobre essa questão do débito, porque assim, se a gente for pensar, o cara que não tem, tá, uma pessoa que está assistindo a gente aqui, o cara que não tem oximetria cerebral lá no entendeu todo o racional que você explicou aqui na live, mas o cara não tem, a princípio, não tem oximetria cerebral, mas tem um monitor de débito. Tem um monitor de débito. O que você diria para esse cara que tem um monitor de débito, como é que ele pode estar estimando que ele pode estar dando um melhor fluxo para o cérebro, conseguindo fazer melhor esse delivery de O2 para o cérebro? Eu vou um pouquinho mais longe para ajudar o pessoal que está aqui. A gente sabe que a maioria dos lugares não tem monitor de débito cardíaco. Hoje, a gente está em voga do POCUS. É mais provável você conseguir um ultrassom em alguns lugares do que um monitor de débito, por incrível que pareça. E aí tem duas situações que eu queria chamar a atenção. Não se fie no eco que você está vendo. Porque as alterações hemodinâmicas cerebrais afetam o sistema cardiovascular. Então, fazer um eco de manhã que diz que está tudo ótimo não significa que 2 horas depois está tudo ótimo com aquele coração. Então, minha sugestão é, existem trabalhos muito legais que estimam o débito cardíaco pelo contorno de onda da pulso. Então, passe um cateter na femoral, monitorize essa pressão arterial femoral e observe o contorno de pulso para você estimar o débito cardíaco desse paciente. E use isso para você ter o melhor débito cardíaco desse paciente de forma qualitativa. Acople isso ao eco, obviamente. Em que sentido? A primeira curva que você vê e o eco desse paciente, você vê um eco funcional para te ajudar. E toda vez que aquela curva mudar e que você tiver a dúvida, repete o eco para você comparar essas duas situações. E você pode até medir aí, se você ganhou habilidade, fazer um débito cardíaco pelo eco. E com isso você vai monitorizar melhor. Precisa da pressão arterial invasiva, infelizmente, e existem trabalhos que falam isso. Então, olha esse contorno de onda pulso, dá para você estimar esse paciente, quanto de débito ele tem. Se esse cara tem um eco, boa parte das vezes ele tem também um probezinho de eco que dá para fazer um dobra transcraniano. Que dá para fazer e que a gente vai ensinar em sonar cerebral médio e ver o melhor fluxo nesse curso de imersão. Então, o cara com um ultrassom na mão, ele pode estar fazendo eco, vigiando só para ver se não tem alteração grosseira, dali algumas horas, né? Faz o insônia cerebral média e tem a onda de contorno de pulso para você acompanhar. É óbvio que se você tiver o débito cardíaco, aí você utiliza o débito cardíaco, que não é contínuo, mas é semicontínuo, você utiliza isso para você fazer análise. Mas precisa ter uma boa onda de pulso. Então, pega a femoral, não põe a radial, não, que você vai ficar dobrando e perdendo, e precisa ser fidedigno disso, entendeu? Precisa ter um bom débito cardíaco, um bom índice cardíaco para você atingir o cérebro. Lembre-se que 15 a 20% do débito cardíaco vai para o cérebro. Isso aí, Fabião, eu faço essa pergunta porque a gente viu isso dia desse lá no hospital público que eu trabalho, o quanto que assim, a gente tinha monitor de débito lá, teoricamente a PPC do paciente estava ok, só que eu fiz um duplo transcraniano. Estava péssimo o fluxo no cerebral. A gente deu volume, 500 ml, assim, teoricamente o VVS estava ok, só que a gente achou que estava mais de débito, 500 de soro fisiológico, aumentamos um pouquinho, tivemos que associar o inotrópico, porque o paciente estava bradicárdico, só que o bradicárdico que a gente tentou associar queta, tirou fenta, colocou queta, não adiantou de muita coisa, a frequência cardíaca ficou 39, 40, tivemos que associar o inotrópico para conseguir, obviamente, aumentar a frequência cardíaca, que débito é frequência e volume sistólico. A gente otimizou o volume sistólico, aumentou qualquer frequência, o fluxo do cerebral do cara melhorou absurdamente. Então, e óbvio que aumentou o delivery de O2. Bradicardia tem impacto muito grande, a taquicardia também,
Mas a bradicardia tem um impacto muito grande nesses pacientes, a gente tem que tomar muito cuidado. Perfeito. Fábio, tem mais uma pergunta da própria Gisele. Acho que vai ser a nossa última, né? Não sei se alguém quer colocar mais alguma. Gisele, no caso em questão, acho que no caso que você estava falando, não seria de uma PIC que tenha a complacência, temperatura e oximetria, caso o hospital possua essa tecnologia com a PTIO2? Sim, o ideal é que seja isso. Existe uma tecnologia que a gente aqui não precisa fazer propaganda, né? Então, a gente não tem nenhum conflito de interesse, eu nem falei isso, mas quem me conhece sabe que eu não tenho tal conflito de interesse. Mas existe tecnologia que mede com a complacência através de um conceito chamado amplitude de pulso da PIC. Essa amplitude de pulso da PIC é uma referência à complacência. Essa amplitude de pulso da PIC pode demonstrar que a complacência está piorando pela amplitude de pulso da PIC e que essa PIC vai subir mais à frente, daqui a 10, 15, 20 minutos. Isso seria muito interessante porque você poderia se adiantar esse problema e fazer algumas intervenções antes disso. Tá? Então, boa pergunta, isso seria interessante se você pudesse ter esses dispositivos. Não o tendo, você tendo só a PIC, por exemplo, você pode olhar a onda de contorno da PIC, tem que ter a onda, e você consegue ver que P2 é maior do que P1, que a complacência está alterada, também dá para ver sem ter essa amplitude de pulso da PIC, dá para ver também. E você tem o catéter que tem as três coisas, temperatura, amplitude de onda de PIC e oximetria tecidual cerebral. Seria interessante. O problema é que esses catéteres, a gente vai discutir, você não pode colocar ele sem o Bolt, porque você dobra e a oximetria fica ruim, então precisa de Bolt para eles. Né? Bolt é um sistema em que você coloca e no osso e o catéter passa por dentro do Bolt para chegar no cérebro, então ele não fica amassado na tábua óssea ou na pele, etc. Entendeu? Vamos ver se temos mais alguma pergunta. Aqui o Thiago saiu. Tem mais de pergunta? Fique lá só dar uma olhadinha. Ainda não, acho que não tem mais. Deixa eu ver. O Bruno, aqui, ó. O Bruno colocou uma pergunta aqui, ó. Mudando. Aqui, Bruno Leal. Sim. Bruno, com o ultrassom portátil, tem um V-Scan. No curso, poderia ver o fluxo de ACM? Bruno, vamos responder para ele. Depende do ultrassom, né, Fábio? Depende do ultrassom. Se tiver o preset? Se você tiver mesmo probe de eco, você consegue fazer algumas avaliações de fluxo. O problema é que você começa a ficar cada vez mais limitado para a janela do paciente. Então, só para lembrar, estima-se que por volta de 20% dos doentes, 15% a 20% dos doentes, não tem janela. Se a gente usar cada vez menos a tecnologia, isso vai aumentar, provavelmente. Então, se eu usar um precep que não tem, usar um ultrassom que não tem precep de Doppler, se eu usar o precep de ecocardiograma para fazer isso, eu vou ter dificuldade de ver as imagens e localizar, isso vai aumentar. Mas é possível, sim, o treinamento. A gente vai fazer o mesmo probe que a gente usa, o mesmo probe de eco, é o mesmo probe, é isso que a gente vai usar. Só que o precept específico para transperineando por isso, entendeu? É isso aí. Então, se tiver, Bruno, sim, a gente vai, com certeza, se o V-Scan ou qualquer outro ultrassom, que tem alguns ultraportáteis que estão começando a ter já, né, atualizações com precept ultratranscraniano. Então, se quem tiver ultraportátil, quiser levar para o curso, e a gente tiver, a gente vai ter todo o prazer de fazer junto ali para ver se pega direitinho, né, não, Fábio? Sim. Você que é isso, né? Então, são 9h48, passamos aí de mais de uma hora mais uma vez de live. Obrigado a todas e todos que ficaram aqui com a gente até agora, tá? Eu vou voltar a tocar meu plantãozinho, graças a Deus, o conteúdo aqui está mais tranquilo, mas eu tive que, quando eu passei fora, estava vendo os pacientes mais graves da gente, então vou voltar para tocar meu plantão. E o Dr. Fábio vai para casa descansar, porque o danado tem ficado muito tenso no hospital nos últimos dias, tá? Lembrando a vocês, 17 e 18 de novembro, imersão presencial de intensivismo, tá? Essa aqui foi a última aula e última live de preparação para a nossa imersão. Essas aulas vão ficar aqui uma semaninha no YouTube, depois elas vão sair do YouTube
que vão ficar exclusivos para os assinantes do ICU Flix, tá? Então, quem ainda não conhece o ICU Flix, que é o streaming do ICU Hub, vai lá dar uma olhada no nosso Instagram, que vão conseguir ver lá quais são os pacotes, tudo. Então, tem outras aulas de fábio, aulas completas lá. Um curso completo, na verdade, de exame físico-neurológico para a UTI, né, para o paciente neurocrítico. É, e aí, o pessoal já está aqui agradecendo. Fabião, você, o Seiji, obrigado. A Ana Cláudia, parabéns, ótima aula. O Gerson também, parabéns, obrigado. Obrigado a vocês. E é isso, então, quem tiver interesse, não perca essa oportunidade, não tem outra previsão de imersão em neurointensivismo, não tem nem tão cedo. É, a gente está com a agenda muito cheia para o ano que vem, então, provavelmente, vamos fazer essa aí. Rebeca é neurosonologista agora, titulada pela Sociedade Brasileira de Neuro. Parabéns, ex-aluna de Fábio aqui na pós. Foi da minha turma, da pós de neurointensivismo, Rebeca, colega nossa lá do Paraná. Tá bom, pessoal? Boa noite. Opa, aqui está o som. Aqui está. Boa noite, então, pessoal. Todos vocês. De bom. E até a próxima. Até a próxima, pessoal. Valeu, tchau, tchau.